Você sabe o que é Ray Tracing? Ou então, já viu algum jogo rodando com essa tecnologia? Imagina nosso querido CSGO rodando com esse algoritmo que deixa o aspecto visual do jogo muito mais realista, muito mais legal. É fenomenal. Se você não sabe o que é Ray Tracing, assista o vídeo até o final, que eu vou explicar pra vocês. E se você sabe o que é, mas não sabe como seria o CSGO com essa tecnologia, assista também, que eu tenho muitos exemplos pra mostrar. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. É isso, guys. RTX on, RTX off, Ray Tracing no CSGO. Antes, rapaziada, rapidinho, eu quero fazer uma pergunta pra vocês. Qual o mapa que vocês mais gostam no CSGO? Comenta aí agora qual o mapa que você mais gosta no CSGO. No meu caso, Inferno. Inferno, eu gosto da Inferno. Comenta aí, qual mapa você mais gosta no CSGO? Quero saber o porquê. Um dia vocês irão saber. Mas enfim, vamos parar de enrolar. CSGO.net. Ao depositar com o cupom DOG, você ganha 50% de bônus. Vamos lá, rapaziada, antes de tudo, eu sei, vocês estão comentando já que o CSGO.net não tá dando 50% de bônus, tá dando 40%, mas calma, volta pra 50% em alguns dias. Então, assim, eu sou justo com o meu público. Se você tá pensando em fazer algum depósito, espere um pouco, bem pouquinho, tá ligado? Questão de dias, que daqui a pouco volta pra 50%. É só porque o site tá em manutenção, você pode até notar que várias caixas estão indisponíveis, certo? Traço de raio de traço, vamos falar sobre isso tudo. Vamos lá, o que o Google diz? Ray Tracing é um algoritmo de computação gráfica usado para síntese de imagens tridimensionais. O método utilizado pelo algoritmo chamado Ray Tracing baseia-se na simulação do trajeto que os raios de luz percorrem no mundo real, mas, neste caso, de trás para frente. Se for para depender da explicação do Google, você não entende nada. Vamos falar na língua do povo. Dá pra deixar mais fácil, relaxa. Antes de tudo, é importante ter na mente que o Ray Tracing não é algo da NVIDIA como muitos acham. Ele também não é algo que surgiu exclusivamente para os games, não. Já é uma tecnologia que foi implementada e vem sendo usada há muitos anos na indústria 3D, para fazer filmes, por exemplo. Ray Tracing nada mais é do que a forma correta de fazer vários efeitos. Iluminação, reflexos e sombras. A indústria gamer sonha com isso há muito tempo, pois o algoritmo do Ray Tracing, nada mais, gera interações realísticas, que interagem com o personagem de maneira natural, sem seguir um roteiro. Não é algo que foi programado pelo jogo, é algo que interage em tempo real com o jogo. Faz sentido o que eu quero dizer? O problema é que quando você tentava fazer algo do tipo, dava muito trabalho para a GPU, ficava algo inviável. Porém, quando chegaram as placas de vídeo RTX, tudo isso ficou possível, porque ela trouxe essa tecnologia para os games. Vamos resumir de uma forma totalmente informal e talvez até um pouco errada. Quem já jogou ou joga Minecraft conhece o mod Shaders, que traz uma iluminação um pouco mais realista pro jogo. Ray Tracing meio que faz isso, né? Só que em vários jogos. Eu vou deixar alguns exemplos aí pra vocês de cenas de alguns jogos variados com Ray Tracing ativado, né? RTX On e RTX Off. I've been calm, cool, collected, but you pushing on my nerves and knowing your intention, I'm under pressure. Okay, I'm admitting that a couple things I said got acidic in the tone and the presence, I get careless. Long as you know I come with imperfections. When you look at me, you see the soul through my flesh. You something special. Know you looking bomb, the way you dress and gone. Flex it, hold it still and let my mind digest. You got the leverage, you got the upper handle on the situation. You worthy of a million more of the storms that we weather. We fight retreating, then fuck, but you trying to kill the cycle. When nobody's stressing that body like me, I know the way you like it. I treat you like a queen, run the castle, you a treasure. Feel like you setting fire to my desire for the pleasure. You a gem, got me blameless, make amends. Know you can, I'm out here. Trying to control our emotions. If we on a rise out of passion, we can share love in the ocean. But if you wanna go insane, either way, baby, we could go on. We could go on. A questão é: Ray Tracing já é uma tecnologia que funciona e tem suporte para quase todos os jogos. Quase todos os jogos. Quase. Não sabemos ao certo se para o CSGO funciona ou não. Tudo indica que para esse CS que jogamos hoje, para esse CSGO, né, de hoje, não tem como. Não tem suporte. Não dá. Resumindo, não dá. Não vai dar, não. Não vai dar, pai. Não vai dar essa porra. Algumas versões antigas, parece que sim. E um cara pegou várias cenas do CSGO e aí a gente
tem duas opções. Ou ele fez isso através de Photoshop, né, ou alguma edição, ou ele usou alguma versão mais antiga do jogo, compatível com essa tecnologia, né, de Ray Tracing, ou então ele usou o HLI, que é um programa que você consegue rodar o CSGO. Mano, isso é difícil explicar, mas dá pra saber como seria o CSGO com Ray Tracing. Pesquisando na internet, eu já achei aqui alguns vídeos, eu vou mostrar. Fakes e reais. A gente tem esse vídeo aqui, CSGO Ray Tracing. A gente vê que tem muito dislike, então isso já é um indício que é fake. Vamos ver o que acontece. Bem, basicamente, ele só criou um filtro que realçou as cores, mas isso aqui é fake, mano. Fake. Não é o CSGO com Ray Tracing. Fato. Achei outro aqui que tem 460 likes pra 1.100 dislikes. Já é um indício. Que, no caso, é esse vídeo aqui. Pra mim é meio óbvio. Cara, isso tá parecendo literalmente um mod das sombras do Minecraft. Não é o Ray Tracing. Não é. Não é assim que funciona, tá ligado? Não sei como ele fez isso. Editou, colocou um mod. É o mais provável, um mod. Não sei. Mas é fake também. Fake. O mais próximo da realidade, ou a própria realidade, né? Pode ter sido feito numa versão antiga do CS, que é o que eu acredito. É um vídeo de 5 meses atrás, do canal Half Pips. A gente vê que não tem dislike nenhum praticamente, tá ligado? Então lá, começamos aqui com a Vertigo. Não é Vertigo. De onde eu tirei que isso é uma Vertigo? Não é Vertigo. Mas é burro! Ó, aqui é um exemplo ótimo. Que é um exemplo ótimo de como o Ray Tracing funcionaria no CSGO. Ou funciona, né? Pode ser que isso seja super real. Tudo indica que sim. Olha como está o chão, né? Nada refletindo. Isso, na teoria, sem o Ray Tracing. Com, a gente já teria esse reflexo. É que deixa o jogo muito mais realista, que deixa o jogo muito mais bonito. E se você for analisar, é um traço de luz adicionado, né? Vários traços de luz, no caso. Ó, muito mais bonito, mano. Fenomenal. Outro mapinha. Aqui, ó, mais um exemplo. Tava muito escuro ali no canto. Aqui é a Office. Mapa antigo, hein? Antigaço. Aqui, ó. O que dá pra analisar aqui? Com Ray Tracing, a gente tem ali no chão um pouco da iluminação da geladeira, né? Não é uma geladeira. Uma máquina aí de venda. A gente vê ali a ilustração azul na máquina, que reflete no chão ali azulzinho também. Já essa opção não temos. Bacana, né? Muito bacana. Ó, é fácil notar. E aqui vai ser mais fácil ainda, ó. Com Ray Tracing, sem. Ixi, demais, mano. Demais. Com, olha o chão refletindo a luz. Sem. Nossa. Permita, Valve. Nos permita. Por favor. Aqui, com, sem. Fenomenal. Vai mudar alguma coisa no jogo? Talvez deixar mais pesado. Mas não é o que você é obrigado a usar, né? Caso, permitiu pra usar agora. Você não vai ser obrigado a usar isso. Tem que tomar cuidado pra ver se não dará alguma vantagem, sabe? Uma sombra ali a mais que não deveria existir, entende? Teria que tomar cuidado, mas é legal. Esse exemplo aqui é zica. Esse exemplo aqui é fenomenal. Vejam bem. Com, sem. Preciso falar alguma coisa? Esse é auto-explicativo. É Cersei 2, papai. É Cersei 2. Esse daqui também eu já prevejo terá uma diferença gigantesca. Pior que nem tanto. Qual o próximo? Overpass. Já deu pra ver já. Ah, já deu pra notar. Ficou um pouco mais escuro. Onde é escuro, fica mais escuro. Dá a impressão. Não sei se vocês perceberam. Eu, pelo menos, sinto. Mas fica mais realista. Aqui vai dar pra notar. Esse tipo de chão iluminado dá pra notar demais, ó. É básico, ó. Com, sem. Aqui vai dar pra notar demais a rampa ali da Nuck. Ah, como eu queria isso. Como eu queria jogar um CSzinho com isso. Imagina as skins, mano. Imagina as skins. Olha a água. Olha a aguinha ali da Nuck. Até a textura da água muda, né? Não muda. É o reflexo, mas enfim, fica tudo mais da hora, cara. Novamente a Nuck. O vidro fica muito mais realista. O reflexo, a transparência, fica tudo muito mais realista. Aqui fica mais escurinho, normal. Eu tenho esse problema quando eu jogo Minecraft com shaders, dependendo dos shaders. Onde é escuro, fica mais escuro ainda, não é uma parada tão bacana. Acontece. Aqui tá bacana, aqui tá legal. Louco. Mais uma vez, geladeiras. Agora as geladeiras da Nuck. Dá pra notar aqui uma baita diferença. Como reflete ali no chão. Um reflexo ali da porta no chão. Nossa, sem não tem. Faz sentido? Lembrando que a engine do CS é muito antiga, né? CS é diferente do Dota, que é outro jogo da Valve, não roda na Source 2. Talvez, quando tiver essa passagem pra Source 2, facilite. Não sei, posso estar falando abobrinha. Provavelmente estou. Ou não. Os mapas mais populares são legais. Olha isso, meu Deus do céu. Meu Deus do céu! Parece outro jogo, velho. Parece Cersei 2. É sério mesmo. Olha isso. Ah, para. Esse mapa aqui que eu só jogo no Corrida Armada, sem nenhum nome.
legal também, bacana. É isso aí, é isso aí. Eu sempre tive isso na mente, busquei entender um pouco. Esse vídeo aqui, mano, não é pra você entender todos os detalhes exatamente como funciona essa tecnologia. É um vídeo mais focado em como seria essa tecnologia aplicada no CSGO, né? Caso você tenha interesse de entender a fundo o que é o Ray Tracing, como ele funciona, pesquisa. Joga no Google que você vai achar 1001 artigos falando sobre. Lembrando, rapaziada, todos os dias aqui no canal, eu sei, faz mais de uma semana que eu não tô postando 2 vídeos por dia, mas eu vou voltar. Talvez hoje já tenha. Então, se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, deixa o seu like, se inscreva no canal, me siga lá no Instagram também, @cachorro1337. E é isso, manos. Valeu pra quem chegou até o final, deixa o like. Ó, o like é muito importante. Pode não aparecer, mas o like é muito importante, manos. Muito obrigado pra quem chegou até o final. Eu, Rio, ficando por aqui. Até o próximo vídeo aqui no canal Cachorro1337. Falou!